Tem também o. O mapa. É, o Crash não, o Crash é muita casa, tem muita coisa. Hide. Hide também tem como? Tem não. Não, o Take Off. É, o Take Off também tem como, né? Você dá um disparo a longa distância. Crossfire. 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 High Rise também. O High Rise tem aquela parte ali, mas o High Rise tem algumas partes que são bem fechadas. Olha que o negócio tá bom. Aquele pique. Beleza. The revive flight will arrive in 1 minute. Stay put and give yourself treatment. Caraca, mano. Acabou a munição. Acabou a munição, acabou a munição. Caramba, pegamos. Pegou minha arma. Miserável. Reloading. Tá trap aí. The safe zone is collapsing. Using first aid kit now. Eliminated. Reloading. Nossa! Acabou o jogo aqui. Rapaz! Valeu, vamos embora. Enemies near. Tá uma munição aqui que. Fiquei de pista. Agora tem. Bora. Pra mudar o pontilhado da mira, é lá em configurações. Depois eu mostro pra vocês lá no meio da arma. Tem como mudar. Configurações das armas. Tá no armeiro. Beleza? Que mira feia essa SMD, parece um retrovisor de carro. Puta merda. Aí esse... Fala, Isaac, é nóis. A DD lá no jogo, M2. Road 1. Tá, só me lembra aí, mano. Já é?
Airdrop has been delivered. The revive flight will arrive. Airdrop is coming. Vamos ali pra ver se tem gente ali, mano. Gold libera na arma quando você completou todas as missões de camuflagem. Sim, sim, mano. Diamond YouTube, sim, do M2. Nice, mano. Como te achando no Discord? Tem um link do Discord aí. Mas eu tô offline lá agora. Já ficar naquela cidade aqui, mano. Se tem alguém nessa cidade aqui, de repente dropou. É botar os escudos no Battle Royale vai ser apelão, mano. Aquelas escudos, tá ligado? Que tem no MW. Vai ser insano. Pô, esse moleque joga pra caramba, o Edu aqui, ó. Virada no samurai. Ah tá, pensei que tinha esquecido como é que faz isso. Falei, pô, esqueci como é que faz isso. Pegaram alguém na trap aí. Tem alguém aqui dentro? Pior que tem, mano! Pior que tem, o cara é durinho, mano! Até mais então. Using bandages now. Os caras tão durinho, mano. Vou caçar um menino aqui, mano. Atualização isso aqui, ó. Já saiu atualização já, galera. O que vai chegar mais tarde vai ser o passe. Mais tarde, 21. Yeah, drop is coming. BR é modo de Dodói. Beleza. Tá certo. A habilidade hacker vai chegar depois. Em evento. Parece bagulho. Valeu, ô Rambo, é nóis, mano. Revive flight will arrive in 1 minute. Tinha tiro ali, mano. Marca ali, ó. Enemy at range. Tinha tiro pra lá. Olha o barulho dessa arma, velho. É muito forte, velho. Essa cara 98 é muito forte. Ó. Parece uma bomba, mano. Muito forte, velho. Tá safe. Tá aqui, tá tiro pra cá. Ó, o drop ficou foda safe, que bosta, hein? Futuramente o código vai ocupar quantos de memória? Não sei, cara. Aí é uma coisa que eu não posso responder. Pegaram o drop. Tem play, play na frente. Enemy down.
Nossa senhora! Meu amigo! Using adrenaline shot now. Salve aí, galera. Tá ruim de acertar bala nos caras, velho. Meu amigo, tá difícil. Salve aí, Vitor. Obrigado, galera. Boa tarde, boa noite. Já boa noite, já, né? Obrigado aí. Bora, padrinho. Using adrenaline shot now. Não sei até que ele vai live, não, galera. Vou fazendo aqui. Boa noite aí, galera. Seja bem-vindo. Tá gostosinho de jogar, mano. Opa, Edu pegou a gente. Caramba, quase Edu caiu. Ó, tem muita bala lá pra frente, galera. Lá pro 240. Muita bala. Essa ponte é perigosa, mas pela ponte usando zigue-zague. Haha, 800 munições, tem que ter, né, mano? Tem que ter. O passe é hoje? Sim, sim, sim. Ih, mano, nossa, fechou malzão. Longe pra preula. Tá lá nos caras. Opa, valeu Darkseid, obrigado aí, mano. Tá difícil de aceitar o tiro, mas a top é assim. Bom que o jogo fica diferente, é. Opa! Beleza, valeu, marcou o mute. Pegou o helicóptero. Uma FHJ que dá pra derrubar facinho, facinho, hein. Um cara de... É loco? Cara de loco, cara de loco. Aqui na minha frente, no 221, galera. Vante inimigo acima! Vante entrando na AO. Acertei uma. Tá com a galera ali. The revived flight will arrive in 1 minute. Ó, o cara aqui em cima. Derrubei. Costa, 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 costa. Down to the last 5 teams. Ó,
Mano, destruiu. Destruiu essa partida. Acabamos com os caras. Enemy spotted. My flight will arrive in 1 minute. Corre, negado, deu ruim. Mas deu ruim. Only two teams left. Getting close to victory. We have a winner. Nossa senhora, meus amigos. Ai. Caracoles. Agora foi de. Será que vão ser duas temporadas assim ou preguiça? Caraca, mano. Aí, 32 kills, parceiro. Tem 32 kills. M2 Game não tinha várias, eu não tinha várias armas, tipo de AKS. Não, foi liberado pra todo mundo, Bruno Guedes. Caraca, mano. Jogamos demais, mano. Jogamos demais, mano. Demais, demais.